Só tinha dois dentes, um pra doer e outro pra abrir garrafa. Boa noite a todos vocês. Prepare o seu coração com a história que eu vou contar da órfã em São João, a menina Rosinha, mais linda flor desse sertão, que perdeu seus pais na noite de São João. Seu sanfoneiro, por caridade, e agora tá sozinha, sem ninguém a vida essa, uma medalha em seu peito, única coisa que lhe resta. Chegando no orfanato, o rebuliço, um desespero, e acabou sendo levada pelo casal de cangaceiro. Maria Valente Espingarda, amavam mais que tudo, nunca deixou de descobrir que viviam nesse mundo. Mas o tempo é verdadeiro e assim o mundo roda. Veja o resto dessa história na cidade de Milagrosa. Boa noite a todos vocês. E essa é a família Pula Feira. Boa noite. Hoje é um grande dia na cidade de Milagrosa, onde todos os moradores foram para o grande festival da colheita, e onde o filho do coronel vai escolher uma mulher pra casa. Seu coronel, eu vou mostrar como é que é. Danço chachado, forró e arrasta-pé. Oi, pessoal! Oi, eita, homem! E comece o festival! E na cidade aparece uma moça misteriosa e um filho do coronel, Luizinho, parceiro, se interessa. Simbora! Que eu vou ficar, simbora! E os cangaceiros invadiram a cidade de Milagrosa. Maria Valente Espingarda e seu bando chegaram roubando e saqueando tudo. E não satisfeito por ter sido convidado para o grande festejo, tenta se vingar do filho do coronel e, sem saber, acaba acertando a menina Rosinha. Com um milagre, a bala acerta a medalhinha de São João, a única lembrança que Rosinha trazia dos seus pais. Mas não se conformando, Maria Valente e Espingarda levam Rosinha para uma terra distante. Mas muito apaixonado, o filho do coronel oferece uma grande recompensa para quem trazer a sua amada de volta. E todos da cidade saem à procura de Rosinha. Consegue fugir de um cativeiro e, como um milagre, aparece
na cidade de Milagrosa. Seu moço, eu venho de longe. Não sei onde vou chegar. Não tenho medo de seguir, mas tenho, meu Deus, mas tenho medo de voltar. Rosinha, abra seu coração e se jogue ao São João, seu sanfoneiro, catuca o dedo. E hoje é um grande dia. O Coroné convida você e você também para o grande casório do seu filho. E mande buscar seu vale. Simbora, seu vale. Simbora, homem. Senhores, eu peço licença, pois aqui nesse arraiar fui chamado gentilmente por alguém que quer casar. E vocês que aqui estão, nessa noite de São João, vão deles participar e festejar com emoção. Noivo e noiva aqui presente, vocês aceitam casar? Que nenhum fique ausente na hora de confirmar, pois coração, corpo e mente junto hão de caminhar. Aceito, senhor, seu padre, esse amor de verdade. Meu amor, minha paixão, é grande a felicidade. Meu coração no São João vai viver deixar. Meu amor, minha querida, aceito com emoção. Você é a minha vida, mora no meu coração. Esse amor por uma ferida, agradeço a São João. Já entendi o recado, vim aqui só confirmar, pois um casal apaixonado, ninguém há de separar. Eu dou a benção ao casal, desejo felicidade, que seja o seu coração vivendo amor de verdade. Ficam casados, Coroné. E como é de tradição, pegue seu par e vamos dançar um quadrilhão. Sanfoneiro! Eita, Coroné! E volta a linha, Coroné, que a fogueira não pode acabar. Simbora! Eita! E hoje, Coroné, disse? Só na noite de São João, disse? E a quadrilha? Manda em São Pedro, chuva modinha plantar. Em Santo Antônio, uma mulher pra me casar. Em São João, uma festa pra me dançar. Viva São João! Viva São Pedro! Viva Santo Antônio! Levantou! Simbora! Eita, homem! Simbora, pessoal!
coronel. Oi, pessoal. Oi, arraia. Quadrilha, o cinco. Tico, lero. Ei. Tá boa, mas nós pode melhorar. E 2 triângulos eu vou montar nesse arraia. Eita! E segue o triângulo, simbora, coronel. Eu pedi lá que eu vou de cá. Oi, pessoal. Oi, arraia. Separa o corpo, mas agora eu vou juntar. De 2 triângulos, um triângulo eu vou montar. Eita! E segue, coronel. Oi, pessoal. E esse triângulo pra vocês eu vou tocar. Quer pros parceiros poder cumprimentar. Eita! Cumprimentou. Anarrie. Eu vou dançar, porque sou bom. Geral. Eu mostro o pau e depois mato a cobra nesse arraia. Eu quero ver a grande roda. Simbora, coronel, e faz barulho. Oi, pessoal! Homens ao centro! Anarrie, coronel! E tá danado, e danado! Damas ao centro! Eu vou voltar! Porque sou bom! É um catavento, coronel! Oi, pessoal! E olha o vento! E olha o vento! E olha a bomba! É de São João! Abriu, família! Oi, pessoal! E preparou cumprimentar o público? Simbora, coronel! E tá danado, e danado! Eita! Subiu quadrilha! E tico, lero. Ei! Eita! Cumprimento! Boa noite, arraia! Anarrie! E preparou o giz! Jogo da bela, brincadeira bem feliz nesse arraia! Eu quero ver dançar o giz! Eita, homem! E é 2 pra lá e 2 pra cá! Oi, pessoal! E preparou o sol! Simbora, coronel! Como magia, a poeira vai levantar e esse sol vai iluminar esse arraia. Eita! Raiou o sol! E preparou a cruz! Oi, pessoal! Eita! E segue o caminho da roça! Simbora, coronel! E essa é uma homenagem da quadrilha Pula Fogueira a todo nordestino que sai do sertão à procura de sobrevivência. Simbora! Eita, Asa Branca!
chega, viu? Não sobrou nenhum pé de milho. Até a mula velha se foi. Por falta d'água, morreu de sede. Simbora! Eita! Já deu! Guarda contigo, vice! Eu disse, já deu! Guarda com carinho! E esse shot pra esse povo eu vou dançar, batendo o pé, mas se perdeu, Marangá, Dona Sebastiana, Cartiga lá, eita, homem, simbora! Eita, compadre! E quebra tudo, Coronel! A chuva molha a terra e da terra brota a flor. A flor linda e morena que implora pro calor. A flor de Mandacaru, a nossa rainha chegou. É o rei e a rainha de São João. Seu sanfoneiro, agora é o Machadinho, vice. E ela só quer, e ela só quer. O que, homem? O que, quadrilha? O que é show, homem? Eita, sou a rainha é show. Simbora, Glória! O que, Coronel? E vem da onde, homem? E o que é show? Eita, pular fogueira é show. Bem, vamos embora. Amém. Que esperar nunca é saber. Quem sabe faz a hora. Não espera acontecer. Eu vou me embora e na quadrilha vai também. Vende a jumenta pra poder comprar um trem. Seu maquinista,
por caridade. Vamos embora! Eita, galera! Pediu, fiquem com Deus. Obrigado.